O que é uma invenção? Uma invenção é algo que você pode pegar com as mãos e lhe dá algum tipo de capacidade que você não tinha antes. Alguma coisa, ou mecânica, ou eletrônica, e também pessoal. Você tem uma relação com a invenção. Hoje, as invenções nos definem. Três novas mensagens. As invenções facilitam a vida. Eles te tornam uma versão maior e melhor de você mesmo, de um modo que parece quase mágico. Cento e uma invenções que mudaram o mundo. As invenções não são apenas os presentes mais legais que você pode dar a alguém. De fato, alguns deles mudaram o curso da história. Vamos apresentar a lista da revista Popular Mechanics dos inventos mais revolucionários de todos os tempos. Começando pelo número 101. Inventada para isolar da umidade caixas de munição na Segunda Guerra Mundial, a fita isolante fez história e mudou o mundo. Não só uma única fábrica vendeu uma quantidade de fita isolante capaz de dar a volta na Terra 20 vezes. Sua base é feita de malha de algodão, tornando-a forte o bastante para erguer um carro, mas macio o suficiente para você cortá-la com as mãos. Todo mundo já usou fita isolante para consertar algo provisoriamente, quando estamos com pressa. Eu mesmo já andei por aí com um carro com uma janela presa, só com fita isolante. Apenas um quebra-galho. A fita isolante deixou sua marca na história americana. Em 13 de abril de 1970, uma explosão danificou a Apollo 13, expondo os três tripulantes a nível de gás carbônico potencialmente letais. Houston, temos um problema. Dezenas das maiores mentes da NASA, bilhões de dólares em tecnologia espacial à disposição, e a solução era clara. Só a fita isolante poderia salvar a tripulação. Olhamos a lista de suprimentos e tínhamos fita isolante. E assim que vimos isso, sabíamos que tínhamos o que precisávamos. A equipe de Ed Miley inventou um filtro usando sacos plásticos, papelão e tubos de borracha, selando tudo com fita isolante. Não era ciência espacial, era engenharia mecânica. Os astronautas reuniram os materiais e se puseram a trabalhar. A equipe levou cerca de 30 minutos para fabricar o dispositivo. Minutos depois, o nível de CO2 voltou ao normal. E em 2 dias, a tripulação retornou em segurança para a Terra. Comunicamos a todas as equipes que a nossa missão está cumprida. Mas como algo tão decisivo como a fita isolante ficou em 101º lugar? Veja como a lista foi criada pelos especialistas da Popular Mechanics, a melhor revista de tecnologia. Para fazer a lista, os editores tiveram que trabalhar com grandes especialistas em tecnologia para chegar ao que realmente surgiu de melhor. Entre as pessoas da nossa lista estavam Buzz Aldrin, o astronauta do nosso conselho, Tim Wu, especialista em tecnologia, e David Polk, do New York Times. São pessoas que vivem e trabalham com tecnologia de ponta diariamente. Mais de 20 especialistas se reuniram para escolher os melhores inventos do mundo. Os resultados foram tabulados e agora revelados como a lista definitiva das 101 invenções que mudaram o mundo. Voltamos à contagem regressiva com o invento número 100, que transformou um passatempo num esporte de alta intensidade. A vara de pescar de fibra de vidro. Nos anos 50, o bambu chinês sofreu um embargo. Os fabricantes de varas tiveram que encontrar algo diferente, a fibra de vidro. E no final, era um material muito superior. Número 99. Segundo a lenda, o primeiro foi feito para o rei Luís XV. O Gran Criador. Centenas de anos depois, é tão cobiçado a ponto de ser o quarto material de escritório mais roubado, depois de canetas, lápis, produtos de papel e clips. O número 98 procura poeira com a mesma tecnologia usada para detectar minas terrestres. O Roomba, um aspirador de pó robótico. Quem cresceu assistindo os Jetsons, como eu, achava que teríamos robôs humanoides e multitarefas cuidando de tudo o que precisássemos. Mas o Roomba mostra que teremos vários robôs concebidos para tarefas individuais. Número 97. De vacinas a extintores de incêndio a repelentes. Todos vêm em lata de aerosol.
De fato, 13 bilhões são fabricadas todos os anos. A pressão sobre o ejetor abre um tubo, liberando líquido pressurizado na forma de um spray. Uma mola volta a fechar a lata quando o ejetor é solto. Mas como isso mudou a história? O exemplo clássico são as bombas contra insetos, que começaram a usar na Segunda Guerra Mundial. No Teatro do Pacífico, o mosquito era um inimigo tão feroz quanto o Hirohito. A malária atacava as tropas no Pacífico, pois no começo dos anos 40, a prevenção a mosquitos era primitiva. Inseticidas eram aplicados com bombas manuais. Mas então os americanos inventaram a primeira lata de aerosol, a bomba contra insetos. É pesada, de metal sólido. No começo era um recipiente de dióxido de carbono com uma válvula em cima, tirada de um fogão. E continha píritro, óleo de gergelim e freon. Você abria esta válvula e esguichava o quanto quisesse, matando os mosquitos. O impacto desse artefato foi imediato. Os casos de malária diminuíram drasticamente. Cerca de 50 milhões de bombas contra insetos foram fabricadas até o final da guerra. Para muitos, nossa vitória no Pacífico se deveu grande parte a este artefato. A invenção 96 salvou membros em vez de vidas. O dispositivo para liberar os esquis, que reduziu fraturas abaixo dos joelhos em 90%. Invenção 95. Um cientista espacial inventou essa enorme pistola de água, a Super Soaker. Mais de 250 milhões dessas pistolas foram vendidas desde que foram lançadas nos anos 80. Então, sempre que sua festa na piscina ou concurso de camiseta molhada for um sucesso, agradeça a um cientista espacial. O número 94 ajudou a curar uma doença terrível. O liquidificador. O doutor Jonas Salk usou um liquidificador e células de rim de macaco para criar a primeira vacina contra a polio em 1952. Suponhamos que ele o lavou antes de celebrar sua invenção com uma margarida. Número 93. Inventos não são só para homens. Em 1893, o sutiã revolucionou para sempre a silhueta feminina. O sutiã usa os ombros para dar suporte. Como mulher, eu acho que eu não preciso dizer mais nada. O original era feito de aço e pesava quase 10 quilos. A geladeira portátil ou cooler. Então, que tal isso como um conceito? O nome original era refrigerador portátil para alimentos e afins. De cervejas geladas a órgãos para transplantes, os americanos confiam suas cargas mais preciosas à geladeira portátil ou cooler há quase 60 anos. O número 91 mudou o nosso modo de ver televisão. O gravador de vídeo digital. Lançado em 1999, o DVR nos permitiu escolher quando assistir aos nossos programas favoritos. Número 90. Há quase 80 anos, ele é um dos maiores símbolos do estilo. O Zippo, o isqueiro mais icônico do mundo. Uma das melhores coisas do Zippo é que dá para ver as rodas girando. É o modo de abrir o isqueiro. A pessoa faz um único movimento e esse movimento faz a chama aparecer. Mas por que o Zippo é tão especial? É graças ao invólucro de metal que protege o pavio do vento, mas permite a entrada de oxigênio por uma série de furos, mantendo assim a chama acesa. Desde seu lançamento, a Zippo já fabricou mais de 400 milhões de isqueiros. Eu sempre associo o isqueiro Zippo ao exército. Era o único objeto pessoal que os soldados levavam. Quando eu estava no exército, o Zippo estava sempre no meu bolso. Eu levava um maço de cigarros e isqueiro Zippo aqui. Jerry Weintraub começou a carreira no show business nos anos 60, produzindo turnês de Frank Sinatra. Frank fumava e sempre andava com um Zippo. Sempre usava o Zippo e gostava muito. Entre os vários filmes que Weintraub produziu, estão 11 Homens e um Segredo e suas duas sequências. Eu introduzi o Zippo nesses filmes em homenagem a Frank. Nós o usamos como um elemento para mudar a sorte nos dados e fazer um 7 ou um 11 aparecer.
E não existe símbolo melhor para um 7 ou um 11 que tornam você um vencedor do que um isqueiro Zippo. Na minha época, quem tinha um Zippo era um vencedor. Estamos fazendo a contagem regressiva das 101 invenções que mudaram o mundo. Mas nesse mundo moderno cheio de maravilhas tecnológicas, como a revista Popular Mechanics avaliou esses objetos? Sempre que fazemos uma lista como essa, claro que há discordâncias, porque esse ficou em 41º e aquele em 45º, mas isso é parte da diversão. Como decidir se uma vara de pescar é melhor que um DVF? Na verdade, houve muitos debates. Mas quando unimos nossas mentes, pareceu bem claro. Em todas as áreas, existem tecnologias que, quando imaginamos como seria a vida sem elas, entendemos como são importantes. Mais de 20 especialistas votaram e discutiram os 101 maiores inventos da história. E o resultado foi uma lista capaz de satisfazer qualquer aficionado. De volta à contagem regressiva com o invento número 89. Uma ideia simples e eficiente. O Teflon não serve só para impedir que os ovos grudem na frigideira. A substância mais escorregadia do mundo também foi integrada a roupas espaciais para proteger os astronautas. A invenção número 88 prova que tamanho não é documento. O pendrive, lançado há uma década, pode armazenar 175 mil vezes mais dados que o velho disquete de 3,5 polegadas. O pendrive conserva seus dados, é muito rápido, não tem partes móveis, dura muito tempo, não usa energia e não faz barulho. A ideia de que todas as pessoas podem ter a mesma capacidade de armazenamento que só o MIT ou a IBM tinham nos anos 70 é inacreditável. O segredo da inovação do pendrive é seu chip de memória. Como não tem partes móveis, é menos suscetível a danos. Ao contrário dos discos rígidos, que se danificam facilmente com impactos. Além de muito prático, também foi usado como uma potente arma de espionagem. Em 2010, um pendrive levando um vírus de computador chamado Stuxnet frustrou as ambições nucleares do Irã. O vírus Stuxnet é um vírus muito sofisticado, mas aparentemente teve como alvo apenas um sistema de computadores muito específico numa instalação nuclear no Irã. Foram os Estados Unidos ou talvez Israel? Ninguém sabe. Mas devido ao pendrive, o presidente iraniano Ahmadinejad sofreu um grande contratempo. Podemos comparar esses pendrives e esses drives USB a armas guiadas de precisão, como o míssil. O número 87 mudou a maneira de vender. A faca Ginson. Sem ela, o mundo poderia ter ficado sem o... Mas espere, tem mais! Era capaz de vários feitos, como cortar uma lata de metal e ainda fatiar um tomate. Mas pra que isso? Ninguém sabe ao certo, mas depois de 50 milhões de dólares em vendas, a central de atendimento ainda está a postos. O número 86 devolveu a 8 milhões de americanos um sentido precioso. O aparelho auditivo. Os modelos primitivos eram feitos com volumosos chifres, conchas ou trombetas. Mas em 1952, o transistor possibilitou o aparelho auditivo moderno. Sem a invenção número 85, o Monte Everest nunca teria sido escalado. Os óculos de sol. A marca mais vendida é a Ray-Ban. Quando Tom Cruise usou o modelo Aviator no filme Top Gun, as vendas saltaram para 1,5 milhão de unidades. O número 84 ajuda a humanidade a despertar. A cafeteira automática. Lançada em 1972, eliminava o reaquecimento, a grande falha da cafeteira tradicional, e produzia um café mais saboroso. O número 83 é a melhor coisa que surgiu desde o pão de forma. A torradeira elétrica. Essa invenção decolou nos anos 20, quando o pão caseiro deu lugar ao pão pré-fatiado. É o produto assado favorito dos americanos. E 75 milhões o consomem todos os dias. Antes do surgimento do número 82, era preciso uma vela para enxergar no escuro. A lanterna. Lançada em 1898, iluminava sem queimar a casa e tornou a escuridão menos assustadora. A lanterna e as pilhas comuns andavam de mãos dadas.
Feche os olhos, pense numa lanterna e pensará na Maglite. É quase um daqueles casos em que o nome da marca se confunde com o objeto em si. É robusta, bastante pesada e muito confiável. Lançada em 1979 e produzida nos Estados Unidos, a Maglite foi uma das primeiras lanternas feitas de alumínio anodizado. Essa invenção durável e confiável logo foi adotada por policiais e bombeiros e ajudou a salvar inúmeras vidas. 11. Gary Fishbone estava preso no World Trade Center quando a Torre Norte desabou. Então um dos guardas de segurança, um cara muito, muito grande, gritou: "Todo mundo, silêncio! Alguém sabe como sair daqui?" Eu sabia. Fishbone pegou sua mini lanterna Maglite de 18 centímetros. Eu tinha condições de iluminar a essa distância da parede. Se eu afastasse assim, não dava para ver a luz. Mas com isso dava para ter uma noção de onde a parede estava. Fishbone usou a lanterna de 3 mil velas de intensidade para guiar mais de 40 pessoas por corredores cheios de fumaça. Acabamos achando o caminho e pudemos sair por trás do World Trade Center. Ter uma lanterna foi a diferença entre dia e noite. O número 81 foi inventado no Japão para aplicar pesticidas. Um soprador de folhas. O aparelho gera ar com velocidade de 430 km por hora e tanto barulho que torna obrigatório usar protetores de ouvido. Mais de 20 cidades da Califórnia o baniram. Mas cuidado, ficou da sua casa. É um invento versátil. Até inventaram um walkie com soprador de folhas. Com o número 80, os pescadores tiveram uma desculpa a menos por perder o peixe. A vara de pescar Spincast. Lançada em 1949, essa inovação eliminava os emaranhados típicos dos modelos anteriores. Resultado? Uma pescaria mais eficiente. O número 79 combina faca, saca-rolha e tesouras num só invento. O canivete suíço. Em 1890, o inventor suíço Carl Elsner notou que os soldados suíços andavam com facas alemãs e inventou o canivete suíço. Desde então, a Suíça não se envolveu em nenhuma guerra. O saca-rolha é seu componente mais importante. E continua a evoluir. Um modelo novo inclui uma caneta laser, um pendrive de 32 GB e, é claro, tesouras. Número 78. Quem inventou a lata em 1810 esqueceu uma coisa: o abridor latas. Foi apenas em 1858 que Ezra Warner patenteou o primeiro modelo e ajudou a lançar um novo modo de se alimentar. O abridor de latas, é claro, foi inventado depois da lata. E durante anos, para chegarem às delícias que a lata continha, as pessoas precisaram de um cinzel e um martelo. Eu brinco que ele nos libertou da tirania dos alimentos frescos. Agora a comida podia ficar na dispensa durante um ano ou mais. Tudo graças ao abridor de latas. Antes do abridor de latas, os soldados abriam latas de comida com facas ou baionetas. Mas a Segunda Guerra Mundial trouxe um novo invento: o abridor de latas P-38. 38, porque era preciso 38 movimentos recíprocos para cima e para baixo em torno da borda para abrir uma lata de ração. Em 1942, na Batalha de El Alamein, nos desertos do norte da África, os Estados Unidos forneceram rações em lata e abridores P-38 em abundância para sustentar as tropas aliadas. Já as tropas do Eixo tinham pouco suprimento, um dos motivos de sua catastrófica derrota. A vitória aliada em El Alamein foi um dos pontos da virada da guerra. Nossos aliados dependiam de latas e abridores de lata para continuar a lutar. O invento número 77 ajudou a fazer a transição para a televisão digital. O aparelho de DVD. O que abriu o caminho para o DVD foi o enorme sucesso do CD de música. O público já conhecia a armazenagem digital e estava pronto para uma mídia que fizesse o mesmo com os filmes. Lançado em 1997, 131 milhões de unidades foram vendidos nos primeiros 10 anos, indicando o fim da popular fita VHS. Número 76. 66 mil lenhadores americanos devem seu sustento a essa ferramenta. A motosserra.
A motosserra foi criada por um cirurgião que precisava de um instrumento melhor para abrir crânios. Depois foi adaptada para cortar árvores. Seja como for, se não for usada corretamente, ela é bastante perigosa. Esse aparelho, além de perigoso, também é traiçoeiro. Motosserras causam 28 mil ferimentos por ano, a um custo médico de quase 350 milhões de dólares. Um ferimento causado por motosserra requer cerca de 110 pontos. Mas apesar do risco, sua utilidade é indiscutível. A motosserra ajudou a domar a paisagem americana e a encher seus prontos-socorros. O número 75 ajudou a tratar tuberculosos, permitindo que dormissem ao ar livre. O cobertor elétrico, lançado em 1912, ainda alivia as dores e garante uma boa noite de sono a quem sofre de artrite. Mas não compre um usado. Cobertores elétricos velhos costumam causar incêndios em casas. O número 71 literalmente mudou a cara da presidência. O aparelho de barbear. Ao longo da história, sempre houve um modo de fazer a barba, por exemplo, usando lâminas a fios de aço para cortar os pelos. Mas qual foi a revolução dramática que mudou a cara do presidente? Foi a invenção do aparelho de barbear pelo americano King Gillette, em 1904. O invento foi o primeiro a usar lâmina descartável. Ficava num suporte que a fixava e protegia o rosto ao expor apenas uma pequena extensão da lâmina. Os homens agora podiam se barbear com segurança sem precisar da experiência de um barbeiro. Durante a Primeira Guerra, usou lâminas para soldados que precisavam se barbear para usar máscaras antigases. Quando voltaram da guerra, eles trouxeram também esses novos hábitos, como o de andar bem barbeado. O aparelho de barbear institucionalizou o hábito de se barbear pela manhã. Para a maioria dos homens, é como escovar os dentes. De fato, desde a invenção da lâmina de segurança, não houve mais nenhum presidente americano barbado. Com o aparelho de barbear, todo mundo passou a fazer a barba. Isso é uma pena, porque os homens ficam bem melhores usando barba. O número 73 aposentou a máquina de escrever. A impressora. O único problema? A tinta custa mais que o aparelho. Algumas custam 22 dólares por 7 gramas, o que torna os cartuchos de tinta mais caros que caviar russo. Número 72. A American Watch Company inventou esse aparelho em 1855. O cronômetro. Esse tic-tac é mais antigo do que você pensava. O cronômetro é parte dessa progressão com o fim de medir o tempo com mais exatidão. O mecanismo do cronômetro é semelhante ao do relógio de bolso, fora que pressionar uma mola é necessário para ativar o relógio. Os cronômetros são, por natureza, aparelhos imperfeitos. No milissegundo que você leva para apertar aquele botãozinho, é claro que você já perdeu a precisão perfeita. Os aparelhos modernos nos esportes retiraram o fator humano do cronômetro e tornaram a cronografia uma ciência super precisa. Quando alguém vence, é indiscutível. Nos 100 metros de nado borboleta nos Jogos Olímpicos de 2008, Michael Phelps e Milorad Kavic chegaram aparentemente juntos. Mas o sistema de cronometragem demonstrou que não. Eu venci os 100 metros em Pequim por um centésimo de segundo e... Isso é mais rápido que um piscar de olhos. É mais rápido que um estalar de dedos. Não dá pra ser mais preciso. Tive muita sorte por esse motivo dessa corrida. O cronômetro torna a corrida muito mais divertida e mais emocionante. Quando os seus sogros chegam com o invento número 71, você tem vontade de sair correndo. O projetor de slides tipo carrossel, lançado em 1961, corrigiu problemas como slides travados ou espalhados dos projetores anteriores. E mudou o modo dos americanos mostrarem suas imagens. Teve 43 anos de vida, até que a Kodak parou de fabricá-lo em 2004. O número 70 alterou a paisagem sonora dos americanos dos anos 70. A boombox. Seu tamanho imenso, altíssimo, que produzia era uma atração. Mas nem todos gostaram.
Nos anos 80, os boomboxes foram proibidas do metrô de Nova York. O número 69 cumpre sua missão com 30 mil vibrações por minuto. A escova de dentes elétrica. A primeira, Brock Dent, foi lançada em 1954 por um inventor suíço, originalmente para ajudar pessoas deficientes a escovar os dentes. Meio século depois, 31% dos americanos têm uma escova de dentes elétrica. Número 68. A primeira versão era mais limpa e eficiente que a antecessora. O Lampião Coleman, introduzido em 1901. O Lampião Coleman lê acampamentos, mas foi criado para fazendeiros para que pudessem fazer colheitas até tarde. A Coleman já fabricou mais de 50 milhões delas até hoje. Número 67. Esse invento ajuda a aproximar o que está longe. Os binóculos. A maior vantagem dos binóculos em relação ao telescópio é que empregam os dois olhos, gerando contraste, cores e percepção de profundidade melhores. Quando os binóculos se tornaram mais potentes, a estabilidade da imagem passou a ser um problema. Modelos modernos usam sensores giroscópicos na imagem, mas custam milhares de dólares. Esses são os 101 inventos que mudaram o mundo. A lista definitiva de pequenos aparelhos que exerceram um grande impacto em nossa vida. Número 66. Uma ferramenta central para qualquer trabalho em que é preciso medir duas vezes e cortar uma. A fita métrica. O modelo movido a molas foi patenteado em 1829. O inventor também fabricou a fita metálica chata usada para dar suporte às saias das damas. Depois que ele teve a ideia de pôr linhas graduadas e números na fita, a trena moderna nasceu. Número 65. É um dos inventos que mais poupam tempo. O zíper. Tornado popular pela indústria da moda em 1937, tem evitado falhas constrangentes no vestuário desde então. O zíper é um modo prático de fechar a calça, mas com tantos dentes de metal, é melhor ir devagar. Os zíperes funcionam quando duas fileiras opostas de dentes são unidas por um fecho e o zíper é trava-caixa. Os zíperes deram um grande salto quando se tornaram herméticos e impermeáveis. Era do que a NASA precisava nos anos 60 para vedar as roupas dos astronautas. Mas os engenheiros tiveram muito trabalho para preparar os zíperes para o espaço. Além de totalmente herméticos, eles precisavam ser flexíveis para acompanhar as curvas da roupa espacial e fortes o bastante para suportar movimentos vigorosos. O zíper era a barreira para um ambiente pressurizado, lhes dava ar para respirar, oxigênio, pressão no vácuo do espaço. E se falhasse, isso seria uma catástrofe. Número 64. O cano desse invento tem apenas 4 centímetros de comprimento, tornando-o fácil de esconder. É a Derringer. A Derringer é uma arma e uma novidade, ou seja, é uma arma muito pessoal. O interessante da Derringer é que, por muito tempo, foi a arma feminina por excelência. Até ganhou o apelido de pistola sensual. A partir de 1852, a Derringer fabricou cerca de 15 mil pistolas. A arma de espoleta disparava uma única bala de chumbo calibre 41, mais chumbo por tamanho do cano que a maioria das pistolas feitas até então. É uma força mortal, na menor embalagem possível. O formato pequeno tinha um lado negativo: a precisão. Eu diria que para uma distância de 10 metros, eu com certeza não escolheria a Derringer. Para usar uma Derringer, eu precisaria estar bem perto do alvo. Mas a queima-roupa é outra história. Com uma força mortal, você tem o potencial de mudar a história. E nós podemos ver isso no assassinato de Abraham Lincoln. 14 de abril de 1865. John Wilkes Booth entra no Teatro Ford com uma Jerry Philadelphia de um único tiro. A centímetros de distância, Booth puxa o gatilho. Mesmo com suas limitações, a Derringer de Booth mudou o curso da história. O número 63 é usado tanto por operários como por escolares. A lancheira. Quando a agricultura deu lugar ao trabalho em fábricas, os operários não almoçavam mais em casa. E a lancheira nasceu. A versão moderna foi introduzida em 1950 com a famosa garrafa térmica.
120 milhões foram vendidas entre 1950 e 1970, a idade de ouro da lancheira. O número 62 é o invento culinário mais importante desde a faca de carne. A grelha a carvão. Em 1952, dois irmãos transformaram dois tambores da Marinha na primeira grelha Weber. Com 50 milhões de unidades adquiridas, é a grelha mais vendida do país. Número 61. Onde tem fumaça, tem fogo. Entra em cena o detector de fumaça. O detector de fumaça é um desses objetos profundamente irritantes até salvarem sua vida. O principal problema é o som contínuo que faz quando a bateria de 9 volts acaba e você precisa pôr uma nova. Brincadeiras à parte, o detector de fumaça pode ser o aparelho mais importante da sua casa. Mais de 3.200 pessoas por ano morrem em incêndios residenciais nos Estados Unidos. E dessas 3.200, 900 poderiam ter sido salvas por detectores de fumaça. Detectores de fumaça de ionização liberam partículas radioativas que transformam as moléculas de ar em íons, que circulam entre dois eletrodos. Enquanto os íons estão se movimentando, o detector não acusa nada. Mas se partículas de fumaça entram no detector e bloqueiam a câmara, o alarme toca. Sem dúvida alguma, é um aparelho que salva a vida. O número 60 estreou no histórico Festival de Monterrey, em 1967. O sintetizador Moog mudou a música pop. E artistas de os Beach Boys a Stevie Wonder o usaram em seus discos. O número 59 acabou com o disquete. O CD-ROM. Lançado há 25 anos, o CD-ROM revolucionou a computação. Todos tinham acesso a bancos de dados no único disco. O número 58 permitiu que qualquer um tivesse um iate. O motor de popa. Fabricado em 1904, os primeiros modelos de um cilindro tinham apenas 3 cavalos. Mas começaram uma revolução em águas mundiais. O número 57 melhora a aparência de milhões de pessoas todos os dias. O secador de cabelo. Antes de seu surgimento, secar cabelos compridos era penoso. As pessoas usavam aspiradores de pó para a tarefa. Número 56. A Ampex lançou esse aparelho nos anos 40. Rádio e jornalismo para sempre. O gravador. O mais revolucionário em relação ao gravador é que você podia gravar uma fita e depois gravar por cima. Era uma mídia reutilizável. Quando a fita passa pelo cabeçote, o óxido na fita torna-se eletromagnético. Suas partículas metálicas são redistribuídas em novas pulsações eletrônicas, que são o som gravado. Foi uma inovação que mudou a maneira como a história era registrada. Em seu mandato, o presidente Richard Nixon usou um Sony TC-800B para gravar quase 3 mil horas de discussões na sala oval. Temos um câncer próximo à presidência que está crescendo. Mas a gravação mais famosa nem foi uma gravação. Foi um trecho apagado de mais de 18 minutos, supostamente uma conversa comprometedora entre Nixon e John Haldeman sobre... Temos aqui uma regravação, uma cópia da fita 342, a fita que contém a falha de 18 minutos. Em 2002, os arquivos nacionais pediram que o especialista em áudio Paul Ginsberg tentasse recuperar o que fora apagado. Durante o intervalo ou falha de 18 minutos... A gravação fora gravada por cima 5 vezes. As regravações também adicionaram ruídos eletrônicos. Muitas vezes é possível isolar vozes do ruído de fundo, mas nesse caso foi impraticável. Foi um apagamento completo. Ninguém jamais conhecerá esse conteúdo. Quase 10 meses depois que a falha foi descoberta, Nixon renunciou à presidência. Número 55. Esse invento deve seu sucesso à crise de combustível dos anos 70 e o limite de velocidade de 88 km por hora que a acompanhou. A banda de rádio do cidadão mudou o vocabulário americano ao introduzir gírias de caminhoneiros como radar na pista e pega leve, meu chapa, que integraram a linguagem do dia a dia.
O invento número 54 tornou mais fácil deixar sua marca na história. A caneta esferográfica. Antigamente, escrever uma simples carta era uma operação complicada, com penas, canetas tinteiro e tinta líquida. A caneta esferográfica mudou tudo. Hoje tem todas as cores. Em baratas embalagens com 10, mas... Em 1945, a primeira caneta esferográfica, a Reynolds Rocket, era vendida por 10 dólares. Hoje... O número 53 existe desde a invenção do automóvel. O macaco. É genial por ser compacto e simples. O macaco automotivo comum pesa menos de 3 quilos, mas é capaz de erguer uma ou duas toneladas. Uma equipe excepcionalmente rápida da NASCAR usa um macaco para trocar 4 pneus e encher o tanque em 11 segundos. O invento número 52 está revolucionando a leitura. O Kindle, com capacidade para mais de 3 mil livros, 7 vezes o número de livros que uma pessoa comum lê durante a vida. O número 51 tem suas raízes no século XIX. O cortador de grama. Por que os subúrbios americanos parecem verdes vistos de um avião? Todos temos jardins que não poderíamos manter sem algum aparelho mecânico para aparar a grama. A cada ano, os americanos gastam 40 bilhões de dólares em sementes, torrões de grama e produtos químicos. E usam 580 milhões de galões de gasolina nos aparadores. Estamos na metade da contagem regressiva das 101 invenções que mudaram o mundo. Vimos como a fita isolante salvou a vida de 3 astronautas numa missão na Lua. Como o aparelho de barbear mudou a cara dos presidentes americanos. E como o liquidificador ajudou a combater a pólio. Mas nada se compara com a maneira com que os próximos 50 inventos mudaram o mundo. Vamos esquentar a contagem revelando o número 50. O sistema antigo, uma bobina a outra, foi reduzido ao tamanho compacto perfeito. A fita cassete. Hoje é um formato extinto, mas foi muito além de possibilitar a música portátil. O modo revolucionário de usar a fita cassete foi que, quando nós estávamos no quarto ouvindo a programação do rádio e começava a tocar uma música que gostávamos, apertávamos o botão de gravar. Fitas pessoais eram o máximo. Você gravava as fitas pro seu melhor amigo ou pro seu namorado. E era como a trilha sonora da sua vida. As fitas cassete contêm 2 faixas de áudio. A primeira é tocada quando a fita avança em uma direção. A segunda quando a fita é virada e avança na direção oposta. Mas como essa invenção mudou a história? A fita cassete teve um grande papel na política. Era um modo de transportar discursos e ideias. Um exemplo. Em outubro de 1978, Ayatollah Khomeini, do Irã, enviou a seus apoiadores uma série de discursos gravados em seu exílio na França. Nós o gravamos e duplicamos a fita e as mandamos para o Irã por passageiros ou por telefone. Os apoiadores reproduziram as fitas e usaram uma rede clandestina para distribuí-las por todo o país. Eu acho que algumas delas foram reproduzidas milhões de vezes. 4 meses depois da distribuição das fitas, o reinado de 40 anos do Shah chegou ao fim. Eu acho que as emoções que os discursos gravados transmitiram à nação foram muito eficazes. Hoje, Sazegara é que está exilado. Ele rompeu com o atual regime. Como Khomeini, ele também pede mudanças políticas, mas usa o YouTube, o Facebook e o Twitter em vez de fitas cassete. O número 49 não inspirou transformações políticas, mas é capaz de moldar tudo feito de madeira. A serra circular. Um protótipo combinava um cortador de cana com um motor de liquidificador. Para dar conta do recado, sua lâmina gira 200 km por hora. Seus dentes fazem 140 mil perfurações por minuto. Faz 100 vezes o trabalho de uma serra manual, o que a torna uma das ferramentas elétricas mais eficientes do mundo. Número 48. Quando estreou em 1989, o mundo mudou. Não para os adultos, mas para as crianças. O Game Boy da Nintendo reuniu todas as técnicas do fliperama dos anos 80 e as colocou na sua mão, ajudando o videogame a se tornar uma indústria de 60 bilhões de dólares. Achamos os games portáteis normais hoje em dia. Eles estão nos iPhones, em toda parte, mas começou com o Game Boy.
O número 47 é um verdadeiro pau para toda a obra. O Leatherman. Desde seu lançamento em 1983, é algo extremamente útil em momentos de apuro. Um piloto usou para consertar seu trem de aterrissagem e impedir um acidente. O Leatherman é o máximo em engenhocas. O Leatherman é uma ferramenta que lembra o MacGyver. Mesmo que a solução do problema não esteja aparente, continue mexendo nas ferramentas e uma delas servirá. O maior é o Surge. Suas 21 ferramentas incluem duas facas, alicates, dois tipos de acionadores e, o mais importante, um abridor de garrafa. O engenheiro Jim Leatherman inventou essa multiferramenta quando estava de férias, em 1975. Eu levava uma faca de acampamento de escoteiro e a usava para tudo, como para cortar pão para o jantar, mas eu sempre precisava de alicates. Demorou 8 anos para que Leatherman revelasse sua primeira ferramenta. Este é o modelo original da ferramenta Leatherman. Quando abre, vira alicate, também tesoura. Nos cabos, tem as lâminas mais tradicionais de uma faca de bolso. É forte o bastante para cortar este prego. E depois, as tesouras ainda cortam papel. É mais que um invento bacana. É um ícone para empreiteiros do mundo todo. Desde o lançamento, Leatherman já vendeu mais de 30 milhões de ferramentas. Jim Leatherman é um herói porque é um inventor solitário. Um sujeito normal, com uma boa ideia e que a levou adiante até o final. E tinha razão, é uma ótima ideia. Como a Leatherman, o número 46 pode tirar você de um sufoco, mas tem apenas uma função. O extintor de incêndios. Desde que foi produzido em massa no começo do século XIX, já salvou dezenas de milhares de vidas. Modelos primitivos continham uma carga explosiva para aplicar o retardador de chama quando superaquecidos. Os modelos modernos usam ar comprimido e produtos secos, resolvendo incêndios na cozinha e combustões humanas espontâneas. O número 45 transformou o modo de ouvirmos música. O Walkman. A ideia surgiu quando um dos fundadores da Sony pediu um pequeno toca-fitas para uso pessoal. Foi um modo de aumentar a música e se desligar do mundo. Em 1995, a Sony já tinha vendido mais de 150 milhões deles, abrindo o terreno para o iPod. Número 44. Durante 25 anos, esse foi o meio de transferir dados computacionais. O disquete. Antes do disquete, não havia um modo fácil de dar um arquivo a um amigo. Não tinha como transferir dados. O disquete abriu o caminho para o mundo de dados compartilhados em que nós vivemos hoje. Ele continha os dados de 3 mil antigos cartões perfurados e reinou supremo até ser deposto pelo mais estável e mais amplo CD-ROM. Estamos fazendo a contagem regressiva das 101 invenções que mudaram o mundo. Para selecionar os melhores inventos numa montanha de engenhocas, foi preciso uma equipe formada pelos maiores especialistas e inventores do globo. A Popular Mechanics tem acompanhado o crescimento da tecnologia há mais de 100 anos. E para fazer essa lista, nós chamamos alguns colaboradores e contatos e reunimos o pensamento das melhores mentes no campo da tecnologia. A invenção número 43 tirava fotos instantâneas 4 décadas antes do lançamento da câmera digital. Diga X! A câmera Polaroid, mesmo que pareça muito arcaica, pensando bem, esteve muito à frente de seu tempo, pois satisfazia a necessidade de uma gratificação imediata. Lançada em 1972, a SX70 era a clássica câmera Polaroid e acumulou 800 milhões em vendas até 1975. Mas em 2008, o formato já estava morto, superado. O número 42 foi lançado em 1998 e permite que imensas coleções de músicas caibam na palma da sua mão. O MP3 Player. Naquela época, a ideia de você poder carregar 1000 músicas num aparelho que cabia no bolso era muito revolucionária e realmente vendeu o MP3 como formato. O iPod virou o jogo para os consumidores porque era tão fácil.
Uma das características mais inovadoras do iPod é sua roda sensível ao toque, que usa uma tecnologia chamada sensor de capacidade, que sente a energia elétrica dos dedos dos usuários para navegar nos controles. O MP3 deu às bandas de rock indie um modo totalmente novo de fazer e distribuir música. A indústria musical era uma máquina gigantesca, mas só existia para conectar quem fazia música a quem queria ouvi-la. Agora que a música existe nessa nuvem, são só uns zeros e uns digitais e você pode pegar e carregar o que quiser. Então, essa máquina desmoronou. Os MP3 esmagaram as lojas de discos. Uma em cada quatro lojas que existiam em 2002 não existiam mais em 2005. E em 2008, uma loja de música online, a iTunes da Apple, tornou-se a maior vendedora de música nos Estados Unidos. Em 2010, ela vendeu seu 10º bilionésimo MP3. Nós encontramos essa nova plataforma onde podemos compor algo e colocar lá para os nossos fãs. Deixamos nosso selo, fazemos tudo sozinhos agora e estamos muito mais livres. Sem a invenção número 41, a maioria não conseguiria nem contar até 10 bilhões. Antigamente se chamava ábaco, hoje se chama calculadora de bolso. Cálculos matemáticos simples eram feitos em supercomputadores do tamanho de armazéns. A primeira verdadeira calculadora pesava quase 1.000 quilos. Quer dizer, quem é que chamaria isso hoje de calculadora de bolso? Além disso, a calculadora original da IBM com transistor custava $80 mil. As calculadoras de hoje, além de mais baratas e compactas, têm mais velocidade de processador que o computador que alimentava a Apollo 11. O número 40 tornou-se tão importante para os cafés como leite e açúcar. O roteador Wi-Fi. Ele libertou a internet e aumentou a insaciável sede dos americanos de ficarem conectados 24 horas por dia. Mas alguns odeiam ter de pagar por isso. Em 2008, o estado de Maryland aprovou uma lei tornando crime roubar o Wi-Fi do seu vizinho. O número 39 foi inventado em 1889 para furar rocha e carvão, a furadeira elétrica. Economiza trilhões de horas de trabalho desde então. Eu vi um exemplo de uma furadeira pré-elétrica em que você manualmente ia furando a madeira. Era um trabalho incrivelmente cansativo. As furadeiras manuais continuaram sendo úteis na marcenaria, mas para trabalhos maiores, nada como a furadeira elétrica. A pegada da furadeira elétrica se baseia na pegada do revólver Colt 45. Alguns inventos de alta tecnologia mudaram o mundo em meses, mas o número 38 levou décadas. A televisão de alta definição. A primeira versão surgiu no Japão em 1979. Mas era pré-digital e exigia uma banda tão larga que um sistema moderno de cabo só conseguia transmitir poucos canais. Foi o sistema digital que tornou a TV HD praticável. Demorou mais 20 anos para que o HD se tornasse obrigatório. Hoje, 65% dos lares americanos possuem TV com HD. Chegou a hora da invenção número 37. O relógio de pulso. Um marcador de tempo que reflete nosso mundo moderno e acelerado, onde as pessoas têm mais tempo para consultar o relógio de bolso. O relógio de pulso tem uma eficiência que o relógio de bolso não tinha. É só você fazer isso para saber exatamente que horas são. Acho que o relógio de pulso é uma invenção interessante porque, talvez mais do que qualquer outra, mostra a importância do design da beleza. E não por acaso foi lançado pela Cartier. Em 1904, o joalheiro Louis Cartier criou um relógio de pulso para um aviador que precisava ver a hora sem soltar os controles. Na Primeira Guerra Mundial, os relógios de pulso se tornaram comuns devido à necessidade de sincronizar ataques. O comandante contava 10, 8, 6, 4, 2, marquem. Então, todos pressionavam o botão do relógio de pulso de modo que os ponteiros de segundo começassem ao mesmo tempo. 6 de junho de 1944, o dia D. Sem de pulso, o plano de batalha teria sido impossível. Eles precisavam lançar paraquedistas a uma certa hora, fogo naval a uma certa hora. Tinham de cessar fogo quando os soldados saíssem dos barcos e chegassem às praias.
A invasão do dia D na Segunda Guerra não teria sido possível sem que todos os líderes estivessem sincronizados. O número 36 não venceu nenhuma guerra, mas mudou o jeito dos americanos guardarem memórias. Desde 1932 tem sido levado em viagens e a festas. A filmadora Super 8. Com ela, qualquer um podia registrar momentos históricos, como o assassinato de John Kennedy em Dallas. O número 35 transformou as comunicações globais ao permitir que nossos pensamentos fossem gravados para a posteridade. Às vezes, queiramos ou não, o microfone. Sem ele, não haveria telefone, rádio ou televisão. O microfone evoluiu como um componente dos telefones nos anos 1870. E hoje, qualquer um pode usá-lo num karaokê e ser um astro, pelo menos na imaginação. O número 34 foi inventado em 1975 e pesava quase 4 quilos. A primeira câmera digital. Hoje, a mais leve do mundo é um modelo japonês que pesa pouco mais de 12 gramas. Embora ainda deixe a pessoa fotografada 5 quilos mais gorda. E os americanos adoram fotografar. Mais de 2 bilhões e meio de fotos digitais são postadas no Facebook por mês. O número 33 demorou 2 décadas para chegar ao mercado. O forno micro-ondas. Muitas invenções são produtos de tentativas de construir outra coisa. E o forno micro-ondas é um exemplo clássico disso. O micro-ondas surgiu com a pesquisa sobre radares na Segunda Guerra Mundial. Um dos inventores descobriu que uma barra de chocolate derreteu em seu bolso enquanto ele testava frequências de radar. E no começo foram chamados de Radar Rangers por esse motivo. Hoje, 90% dos lares americanos têm um micro-ondas. Que tá que nem doido a hora que vocês fizerem isso. Sim. Antes do número 32 aparecer, o único modo de falar com um computador era através do teclado. O mouse. Steve Jobs teve a ideia de criar uma versão com um só botão para o Mac, quando viu um protótipo num centro de pesquisas da Xerox, no final dos anos 70. Um típico trabalhador americano clica o mouse mais de 200 mil vezes por ano. A invenção número 31 começou a aparecer em calculadoras manuais em 1968. O diodo emissor de luz, ou LED. Hoje, eles iluminam tudo, dos recantos mais escuros da Terra até a Broadway. Ao contrário das lâmpadas comuns, as LEDs não têm filamentos. São diodos semicondutores que irradiam luz quando a corrente passa por eles. A composição química determina sua cor. Uma companhia é responsável por 70% dos luminosos da Times Square. Esse é o último modelo. No luminoso da Aeropostale, são mais de 2 milhões de LEDs individuais vermelhas, verdes e azuis. As LEDs permitem aos designers criar curvas sinuosas e chegar a alturas incríveis. Mas talvez a maior vantagem é o fato de pouparem energia. As lâmpadas consomem uma enorme quantidade de energia. Elas agravam o aquecimento global e a emissão de gases estufa. As LEDs são muito mais econômicas e vão nos ajudar a salvar o mundo. O número 30 mudou o modo de toda uma geração ouvir música. Um CD player. Garantindo melhor qualidade de som e a capacidade de mudar de faixas instantaneamente, a revolução do CD aumentou as vendas mundiais em centenas de bilhões de dólares em apenas 10 anos. O primeiro CD lançado nos Estados Unidos foi Born in the USA, de Bruce Springsteen. Número 29. Lançado em 1983, era tão grande que você precisava pendurar no ombro. A filmadora manual. Agora cabe na palma da mão, mas ainda tem o poder de registrar fatos e, às vezes, incitá-los. A filmadora manual não trouxe nenhuma novidade tão espetacular assim, porque gravar imagens, bem como gravar o som, já era possível com a câmera de 8mm ou com a Super 8. A maior diferença é poder filmar de maneira tão fácil e tão banal. Antes da filmadora manual, o país contava com jornalistas e suas câmeras para registrar a violência nas ruas. Tudo isso mudou em 3 de março de 1991. Rodney King foi brutalmente espancado por policiais de Los Angeles após uma perseguição.
Um cidadão registrou o incidente com uma handcam da Sony e mudou a história. Nós já tínhamos ouvido falar da violência, da brutalidade policial e tudo mais. Nós já sabíamos, mas agora ela estava lá, gravada em videotape. Hoje, as injustiças globais são flagradas pela câmera dos celulares e carregadas quase instantaneamente para o mundo ver. Hoje, realmente vivemos numa época em que as paredes têm ouvidos e as calçadas têm olhos. Tudo é visto. E absolutamente nada acontece sem que alguém fique sabendo. Abaixa, abaixa, abaixa! Não se mexa, não se mexa! A invenção número 28 é da pesada. A guitarra elétrica. A revolução cultural que varreu o globo nos anos 60 deve muito a Les Paul, que lançou a versão moderna da guitarra no começo dos anos 50. Sua primeira tentativa, a tora, não passava de um bloco de madeira instalado no oco de um violão. Mas em 1953, o padrão Les Paul se tornou a referência para as guitarras elétricas. Número 27. Nem o presidente dos Estados Unidos consegue viver sem ele. O BlackBerry. Lançado em 1999, logo foi visto como uma salvação e apelidado de CrackBerry. As divisões que tínhamos, isso é trabalho ou isso não é trabalho, acabaram. E o BlackBerry foi o instrumento dessa mudança. Mas por que somos tão viciados nos CrackBerrys? Assim que você se sente levemente entediado, você pega seu BlackBerry e os centros de recompensa de seu cérebro são ativados. O número 26 fez mais que mudar o mundo. Praticamente o construiu. Chave inglesa. Com uma ferramenta, você pode trabalhar em todo tipo de equipamento. O meu pai me deu essa aqui. Obviamente é enorme e pertencia ao meu avô, que a usou na construção do Canal do Panamá. Quando Lindbergh cruzou o Atlântico com o Spirit of St. Louis em 1927, levou apenas duas ferramentas. Um alicate e uma chave inglesa. O número 25 levou aos lares música gravada de qualidade pela primeira vez. O Hi-Fi. Mas quando lançado nos anos 50, era caro. Um Marantz 10B era vendido por $600, um quarto do preço de um Ford Mustang 1964. O número 24 já foi considerado o pesadelo do alfaiate. A máquina de costura. A máquina de costura é um desses inventos que multiplica o efeito do trabalho humano. Antes da máquina de costura, um alfaiate levava 14 horas para fazer uma camisa. Agora leva uma. Em meados do século XIX, seis inventores, cansados de processar uns aos outros por infringir patentes, uniram-se para criar uma grande companhia com um nome bem adequado. A combinação das máquinas de costura. Número 23. No final dos anos 80, microprocessadores menores permitiram a criação do laptop. A invenção nos libertou do escritório e permitiu acesso a informações importantes em qualquer lugar. O laptop é um bom exemplo de que as tecnologias que se tornam muito importantes para nós se tornam portáteis. O laptop permite viajar. Sou repórter, não vou a lugar nenhum sem ele. Com o advento das redes sem fio no final dos anos 90, os laptops podiam acessar informações em movimento. Foi uma mudança global em tempos de guerra e paz. 21 de novembro de 1980. Um grande incêndio é deflagrado no hotel MGM Grande, em Las Vegas. 9 carros de bombeiro foram ao local, mas problemas de comunicação dificultam o resgate. 84 pessoas morreram no pior desastre da história de Las Vegas. Hoje, quase todos os veículos de resgate em Las Vegas carregam um laptop. Carro número 1. Vamos atender uma pessoa desmaiada na Avenida Oeste 47. Começamos a usar laptops há cerca de uma década, com o fim de receber históricos dos pacientes no local. Começamos a usá-los na frente das unidades para localizar o local do acidente, saber onde estavam os outros caminhões. 25 de janeiro de 2008, o fogo irrompe no cassino Monte Carlo. Laptops em todos os veículos de resgate ajudam a coordenar a ação. Não houve feridos. O número 22 ajudou a transformar o entretenimento adulto numa indústria de 20 bilhões de dólares. Um videocassete.
Quando o videocassete foi inventado, os executivos de Hollywood acharam que acabaria com o cinema. Como estavam errados. O videocassete, na verdade, aumentou a exposição dos filmes e deu origem às locadoras. Mas em 2001, o videocassete foi ultrapassado pelo aparelho de DVD. E em 2006, o Walmart parou de vender fitas de VHS. O tiro de misericórdia. O número 21 permitiu que centenas de milhões de pessoas filtrassem suas ligações. A secretária eletrônica. A secretária eletrônica quase foi inventada por Thomas Edison em 1897, poucos meses após a invenção do telefone. Edison tentou criar uma máquina que atendesse, infelizmente não deu certo, mas ele descobriu outra utilidade para um invento e o chamou de fonógrafo. Chegamos a um marco na lista das 101 invenções que mudaram o mundo, o número 20. Mas como esse próximo nível transformou a sociedade? Vamos voltar aos editores da Popular Mechanics. E agora nós vamos entrar nas tecnologias realmente revolucionárias que mudaram o mundo. Nós não imaginamos a vida sem eles. São os aparelhos que transformaram o estilo de vida e tornaram o estilo de vida moderno possível. Vamos voltar à contagem regressiva número 20. Estudos sugerem que uma pessoa pode perder 1 quilo por ano só tirando as pilhas dele. O controle remoto. A companhia Zenit lançou o primeiro controle remoto e eu acho que eles sabiam seu impacto a longo prazo, porque o chamaram de preguiçoso. Os controles remotos modernos usam raios infravermelhos. Os primeiros modelos não usavam pilhas. E a pessoa apertava hastes de alumínio no controle que emitiam sons de alta frequência para mudar os canais. Claro, não dava para zapear, mas pelo menos não era preciso trocar as pilhas. Quando a invenção número 19 chegou às prateleiras em 1900, custava... A Brownie, da Kodak. Essa câmera simplificava a fotografia e vendeu mais de 250 mil unidades no primeiro ano. Número 18. Ele poupa trabalho e é muito popular. O aspirador de pó é usado por milhões de pessoas e pelo menos 9 afirmam tê-lo inventado. É difícil acreditar que os primeiros aspiradores eram aparelhos gigantes, puxados por cavalos e movidos a gasolina. E você trazia mangueira para dentro de casa para aspirar a sujeira. Internet livrou os homens de pedirem informações. O GPS, lançado para os consumidores no final dos anos 90, ajuda a chegar ao destino e, às vezes, salva vidas. Retorno à frente. Pegue a segunda saída. Você chegou ao seu destino. Pense como o GPS eliminou a necessidade de dar voltas e voltas à poluição, gasolina, congestionamento. Eu acho fantástico. O receptor do GPS localiza 4 ou mais dos 27 satélites que orbitam a Terra e calcula a distância até cada um. Usando uma fórmula chamada trilateração, o GPS deduz sua localização na Terra. Funciona em qualquer condição climática, em qualquer lugar do mundo, 24 horas por dia. Mas pode mudar a história? O GPS é um bom exemplo de tecnologias que começam no âmbito militar e depois migram para os consumidores. O GPS foi crucial para o resgate do capitão Scott O'Grady, piloto das Forças Aéreas abatido na Bósnia em 1995. Ele teve que navegar por terra e se manter à frente das forças inimigas. O sistema GPS o ajudou a determinar a sua posição com rapidez e precisão e a sair da área. Após 6 dias de fuga, uma equipe de resgate retirou O'Grady detrás das linhas inimigas e o levou a um lugar seguro. Continuem vendo as 101 invenções que mudaram o mundo. Já passamos da 20ª. Número 16. Os primeiros rádios eram grandes e volumosos. Quando o transistor foi introduzido em 1947, foi possível o surgimento de um novo e popular aparelho. O rádio transistor. Agora a música era portátil, hein? Do rock. Não é? Transistor surgiu e se tornou popular na mesma época em que o rock and roll também estava sacudindo o país. Os antigos rádios fixos usavam tubos para ligar e ampliar a eletricidade. O transistor de silicone era 50 vezes menor, muito mais resistente e durava muito mais.
para gerações de jovens dos anos 30 até o final dos anos 50, ouvir rádio era um tormento. Você era obrigado a ouvir o que os seus pais queriam. E a maioria, naquela época, não gostava de rock and roll. Eles achavam que era um tipo de força corrosiva que poderia destruir seus filhos. McQueen se libertou quando ganhou seu primeiro rádio no seu aniversário de 13 anos. O Regency DR1G. Eu tinha acabado de ganhar o rádio quando comecei a ouvir Elvis. Mudou tudo pra mim. Seu presente de 14 anos foi uma guitarra. 10 anos depois, ele e o The Byrds transformaram o clássico de Bob Dylan, Mr. Tambourine Man, em rock and roll. É difícil dizer se eu teria feito o que faço agora se não fosse o rádio transistor. Eu o adorava, era meu aparelho favorito. E acho que é por causa dele que o rock cresceu tanto. Número 15 pode não ser a invenção mais sexy, mas revolucionou a vida moderna. O modem. Versões anteriores transmitiam a um ritmo de tartaruga, 110 bits por segundo. Hoje, as velocidades da banda larga nos Estados Unidos são de 3,9 megabits por segundo, 35 mil vezes maiores. Número 14. Há 3 séculos foi o maior invento desde a imprensa. A máquina de escrever. Em 1867, surgiu o primeiro modelo bem-sucedido comercialmente, que introduziu o teclado QWERTY, que conhecemos hoje. O número 13 deu ao mundo luz e calor. Os fósforos. Os fósforos modernos só foram inventados em 1910. Até então, uma caixa de fósforos continha fósforo branco suficiente para matar alguém. Número 12. Mais de 800 milhões são usadas no mundo todo. A bicicleta. Progrediu muito desde essa primeira versão fabricada nos anos 1870. As principais inovações. Agora, as duas rodas são do mesmo tamanho. E a tração passou para a roda de trás, movida por uma corrente, tornando mais fácil e seguro dirigi-la. Tudo isso fez da bicicleta um meio de transporte fundamental. A bicicleta é um meio de transporte livre de combustível, sem custos, rápido, independente. Ela é fantástica. A bicicleta moderna pode ser bem mais segura que as antigas, mas isso só anima os ciclistas a correr riscos maiores e mais espetaculares. A bicicleta é uma invenção legal por ser uma máquina muito simples. São manivelas, dentes de roda, corrente, rodas, rolamentos. Juntaram pé formando um único veículo. E que tal uma volta numa bicicleta antiga? Deixa ver como é. Oh, meu Deus! Ai. Quase um nose wheelie. Ah, foi profissional. Foi perfeito. Eu, com certeza, prefiro a minha bicicleta a essa, sem a menor dúvida. Ao contrário da bicicleta, muitas invenções da nossa lista seriam inúteis sem a número 11, a pilha seca. Em 1896, a Companhia de Carbono Nacional de Cleveland lançou a primeira pilha seca produzida em massa, chamada Pia, que permitiu a criação de aparelhos manuais e movidos à pilha. Hoje, os americanos têm milhões de pilhas todos os anos para suas geringonças. Atingimos um marco. As 10 melhores das 101 invenções que mudaram o mundo. Escolhidas por um grupo de especialistas em tecnologia, incluindo a equipe da Popular Mechanics. Esses inventos são tão cruciais que não nos imaginamos vivendo sem eles. Vimos como o iPod desencadeou uma revolução musical. Como a pequena Derringer mudou a história americana. E como o simples relógio de pulso ajudou a vencer os nazistas. Agora revelaremos a nata da nata. As 10 maiores invenções de todos os tempos. Invenção número 10. Foi desenvolvida primeiro na Inglaterra, no começo do século 19. A lâmpada. Mas a original só durava alguns minutos. Para uma lâmpada eficiente, tivemos de esperar até 1879. E Thomas Edison, cuja ideia brilhante mudou o mundo para sempre. Para triunfar onde outros fracassaram, Edison aperfeiçoou o vácuo e combinou com uma corrente mais baixa para impedir que o filamento queimasse.
O resultado foi a invenção mais importante desde que o homem dominou o fogo. A lâmpada é a revolta máxima contra os deuses, vamos dizer dessa maneira. A lâmpada mudou totalmente a raça humana e o que ela pode fazer. E, de repente, a nossa sociedade não estava mais acorrentada ao nascer e ao pôr do sol. No começo do século XX, as fábricas instauraram os turnos noturnos. E no espaço de apenas uma década, o valor dos bens produzidos quase triplicou. Em outras palavras, a luz elétrica de Edison mudou a aparência do mundo. Visto de perto e mesmo do espaço. Um invento precisa ser muito bom para superar a lâmpada de Edison na nossa lista. Antes de ser inventado, a humanidade dependia do galo para acordar. O despertador. Goste dele ou não, essa invenção mantém o mundo funcionando na hora. Os Estados Unidos se tornaram uma imensa potência industrial. Os operários precisavam chegar à fábrica na hora. O despertador surgiu na hora certa e foi um invento imensamente importante para o crescimento da indústria americana. Mas, como qualquer tecnologia, tem seu lado negativo. Infelizmente, essa maravilhosa invenção tem sido usada como uma ferramenta de destruição em dispositivos explosivos improvisados. Han investigou numerosas bombas em seus 26 anos de carreira, muitas das quais usaram um simples relógio para desencadear a explosão. Aqui está uma invenção transformada num instrumento mortal. Um exemplo famoso e assustador foi o atentado ao Parque Olímpico de Atlanta em 1996. Aquilo foi o mais absoluto pesadelo de todo técnico em bombas, um aparato explosivo criado para atingir o máximo de pessoas. Continha pregos para agirem. Foi montada usando fios elétricos e um despertador. O FBI associou o terrorista Eric Rudolph a essa explosão ao comparar os componentes da bomba com uma das bombas anteriores de Rudolph. Ambas foram detonadas com um simples despertador. Muitas invenções aperfeiçoam as anteriores, mas as realmente brilhantes abrem novos caminhos. A número 8 deu origem a uma indústria de 130 bilhões de dólares. O fonógrafo. No caso das primeiras versões do fonógrafo, como o sistema de cilindro de Edison, as pessoas não sabiam ao certo para que seria usado. Muitos achavam que seria usado para gravar vozes para livros. Mas não demorou para que os cilindros revestidos de cera fossem substituídos por uma inovação central. Em 1901, The Victor Talking Machine Company introduziu um fonógrafo que tocava discos redondos. Sua agulha estava ligada a um diafragma e a um grande bocal. Quando o disco girava, os pequenos sulcos faziam a agulha vibrar. Essas vibrações eram amplificadas pelo diafragma e transmitidas pelo bocal. Quando o fonógrafo foi aperfeiçoado, a sua melhor aplicação se tornou a música. O fonógrafo foi superado pelas fitas cassete em 1983. Mas o vinil voltou com força. 2,8 milhões de discos vendidos em 2010. O maior volume em quase 20 anos. Nasceu depois de 1985? Então é provável que você tenha visto esta invenção só em filmes e programas. O telefone de discar. O grande avanço da telefonia foi um sistema relativamente autônomo. Você discava o número da pessoa com quem queria falar. Oi, vovó! Quando você discava um número, por exemplo, 5, o telefone abria e depois fechava 5 contatos elétricos localizados sob o disco. Esses pulsos eram enviados para a companhia telefônica e reproduzidos. Em 20 de julho de 1969, o presidente Nixon fez um dos telefonemas mais famosos da história. O presidente Nixon ligou para a Lua. Aquilo sim foi um feito incrível para um aparelho. Alô, Neil e Buzz. Estou falando com vocês por telefone da sala oval na Casa Branca. Buzz Aldrin acabara de ser o segundo homem a pisar na Lua. Quando o líder do país decidiu fazer um telefonema da sala oval, foi simbólico para a nação e foi simbólico para o mundo. O número 6 merece entrar para a lista das 10 maiores invenções por ajudar o homem a combater um ambiente hostil do modo mais fresco posicionado.
Os primeiros modelos eram apenas um ventilador sobre um balde de gelo. O ar-condicionado foi patenteado em 1931 e ganhou popularidade nos anos 40 e 50. Em 1953, mais de 1 milhão de unidades eram vendidas por ano. O ar-condicionado é o símbolo máximo de conforto e praticidade, mas esse conforto tem um preço. Como consome muita energia, os americanos tiveram de ampliar as instalações elétricas. Costuma-se atribuir ao ar-condicionado a expansão do sul do país. E desde 1940, 8 dos 10 estados que mais crescem estão localizados nas regiões mais quentes do sudeste e do sudoeste. No History. Essas são as 101 invenções que mudaram o mundo. Escolhidas por um grupo seleto de especialistas em tecnologia de todo o país e os editores da revista Popular Mechanics. Estamos prestes a revelar os 5 inventos mais importantes de todos os tempos. Sendo assim, preparem-se. Número 5. Nenhuma invenção transformou o mundo moderno mais que os computadores pessoais. Os primeiros modelos ofereciam apenas 64K de RAM. Hoje eles são 2.000 vezes mais potentes. Mas como eles mudaram a história? O computador pessoal permite ao indivíduo ter acesso à mesma potência, eficiência e criatividade dos grandes computadores. A introdução do microprocessador, um único chip com circuitos que antes ocupavam enormes mainframes, levou à explosão dos PCs no final dos anos 70. No começo parecia uma máquina de escrever turbinada, mas era muito mais que isso, porque você podia programar o computador. Aos poucos, sistemas operacionais simples conquistaram mais fãs para os PCs. Mas foi a World Wide Web que inaugurou um novo modo de viver a vida e obter informações. Antigamente, para ver a muralha da China, você tinha que ir até a China. Se você quisesse consultar ações, tinha que chamar um corretor. O PC é uma espécie de janela para o mundo todo. Imagens, vídeos, música, slideshows, tudo o que você imaginar está ao seu alcance graças ao computador pessoal. Mais acesso a informações mudou o modo dos americanos cuidarem de suas finanças, transformando qualquer cidadão comum em operador de mercado. Depois dos PCs, quase 50% dos lares americanos possuem títulos e ações. O computador pessoal permite que alguém sonde o mercado remotamente, de casa, e tome decisões. Antes era preciso estar na própria bolsa de valores para tomá-las. Art Cashin é membro da NYSE há 47 anos. Alguém em Ohio está nas mesmas condições que alguém em Wall Street. Todos podem obter informações e reagir a elas. A número 4 pode não impressionar tecnicamente tanto quanto o computador, mas exerceu um impacto ainda maior sobre a humanidade. A seringa hipodérmica. Pelo menos 10% das pessoas a temem. Mas ninguém pode negar que esse invento que desperta medo salva vidas todos os dias. Não vai doer nada. Antes de coisas como a agulha hipodérmica, a medicina de guerra e a medicina em geral eram essencialmente um show de horrores. Na Guerra Civil, os pobres soldados sangravam até a morte. Foi preciso esperar a manufatura moderna para fazer agulhas finas. Antes não era possível. Com a direita, muito bom, muito bom. Para o ex-campeão dos pesos pesados Buster Douglas, a agulha hipodérmica foi uma salvação. Um ano depois de vencer Mike Tyson numa das maiores surpresas da história do boxe, Douglas quase morreu depois de entrar em coma diabético. Eu vivia de modo desregrado. Sem pensar no amanhã, sem ligar para minha saúde. E aquilo foi um alerta. O médico prescreveu insulina, que ele agora injeta 2 vezes por dia. A agulha salvou minha vida. É uma grande invenção. Qual a importância da invenção número 3? Sem ela, você não estaria vendo esse programa. Depois da Segunda Guerra Mundial, ela entrou na sala das casas para ficar. A televisão. Ela nos entretém, nos informa e muitas vezes muda a história. A televisão realmente é a invenção quase suprema, que traz imagens, som, entretenimento e notícias instantaneamente para dentro do nosso lar. A ideia de uma tecnologia que permite que você chegue a centenas de milhões de pessoas que se sentam obedientemente e ouvem por longos períodos de tempo
A ideia de um horário nobre são ideias completamente novas na história humana. A televisão nos deu uma imagem muito mais ampla do que acontecia no mundo. Por exemplo, como na cobertura da Guerra do Vietnã. Dan Rather estreou cobrindo um combate nas selvas do Vietnã. A Guerra do Vietnã foi a primeira guerra televisionada. Antes não havia cobertura ao vivo das batalhas. Agora, as imagens eram vívidas. Não era preciso imaginar, você via. Encontro com os Vietcongs. Além disso, a TV transmitiu ao vivo para outra guerra. Uma coisa era ler a respeito, a outra era ver bem na sua sala. A televisão teve um papel muito importante em mudar a opinião pública sobre a guerra. Para alguns, o comentário de Walter Cronkite dominou a opinião pública. Agora parece mais certo do que nunca que a sangrenta experiência no Vietnã acabará terminando num empate. A TV mudou para sempre a natureza da cobertura das guerras, mas também mudou a sociedade e mudou também o mundo em grande escala, eu diria. Número 2. Nossos especialistas argumentaram que a televisão apenas avançou numa trilha aberta por esse invento. O rádio foi o primeiro meio de comunicação de massa, com o poder de influenciar milhões de pessoas. O rádio continua relevante e se recusa a ser apenas parte do passado. O rádio é uma invenção incrível e muito poderosa. Pela primeira vez, você podia ouvir uma notícia sobre algo que acontecia do outro lado do planeta. Pela primeira vez, o planeta era um círculo completo. O rádio introduziu essa imensa cultura que nunca para, que você pode acessar apertando um botão. Isso mudou a natureza do lar americano de modo muito significativo e profundo. Mas o rádio não começou como um entretenimento. No início, as ondas curtas de rádio foram usadas para comunicações entre navios e pelo exército na Primeira Guerra Mundial. Na época, era usado principalmente para comunicações à distância e uma das principais funções era a comunicação com agentes da espionagem para lhes dar instruções à distância e com segurança. O povo americano que me ouve neste momento... Durante a depressão, o presidente Franklin Roosevelt fez uma série de transmissões de rádio para tranquilizar a nação. Foi uma tática política genial, porque o presidente lançou mão de uma nova tecnologia que deu a impressão que ele tinha uma ligação pessoal com todos os cidadãos do país. Estamos bem próximos de ter uma grande ideia! O principal disso tudo foi o regime nazista. Hitler usou o rádio para convencer toda uma nação a se levantar e a conquistar o mundo todo. Esse foi o maior impacto na história. Apesar do advento da televisão e da internet, o rádio mantém sua influência. Mais de 236 milhões de pessoas ainda o ouvem todas as semanas. O rádio continua relevante porque, no carro, ele ainda é importante. A audiência dos programas de rádio é uma coisa realmente grande, maior do que a da televisão. Amados e odiados, ninguém tem uma audiência maior no rádio que os locutores Rush Limbaugh e Howard Stern. Juntos, eles são ouvidos por quase 25 milhões de pessoas toda semana. E como Roosevelt, eles usam o rádio para influenciar a opinião do público. Apresentamos 100 invenções que mudaram o mundo. Qual é a número 1? Aqui vai uma dica. Ele combina pelo menos 15 dos inventos da nossa lista, incluindo a lanterna, o cronômetro, o MP3 player, o relógio de pulso, a filmadora manual, a secretária eletrônica, o GPS e a televisão. Mais de 95 milhões serão vendidos só em 2011. E bilhões estão em circulação no mundo todo. Isso mesmo, o número um dos inventos que mudaram o mundo é... o smartphone. O smartphone é genial porque incorpora o celular, o organizador pessoal e o computador, e os reúne num pequeno aparelho manual. Naquele pequeno aparelho que você leva no bolso, há um universo de tecnologias de comunicação, bibliotecas, de informações, uma infinidade de mapas. O smartphone, ele até iniciou uma revolução, a revolução dos aplicativos. O celular mudará a história como nenhuma outra tecnologia o fez antes.
Lançados em julho de 2008, os aplicativos para celulares devem chegar a 25 bilhões de dólares em vendas até 2015. Nos Estados Unidos, esse é o valor das bilheterias de Hollywood e das vendas de videogames combinadas. O celular é a invenção suprema. Depois que você se acostuma com ele, tirá-lo alteraria totalmente a sua vida. Cada uma dessas invenções teve um incrível impacto. Juntas, elas moldaram a vida moderna. Algumas começaram como brinquedos, mas realmente mudaram o mundo em que vivemos. Sem lâmpadas, agulhas hipodérmicas, rádios, micro-ondas ou até fósforos, o que nos restaria? Escuridão? Doença? Silêncio? Fome? Tendo que esfregar dois pauzinhos para fazer fogo? Esses inventos nos levaram da idade das trevas para a luz. Sempre que sua vida ficar mais fácil, agradeça a uma invenção.